aí, gurizada, aqui é o Pampa e mais um gameplay, mais um episódio de Dying Light. Este é o 15º episódio e hoje vamos dar andamento na história principal do jogo, né? Então, como o pessoal que está acompanhando a série sabe, nós temos que encontrar a Jade no vagão, né? Pra gente ver o tal do negócio da escola. Eu tô aqui perto da base do Rice e a torre tá lá e a Jade tá logo aqui, ó. Tá ali, ó. Não? Aonde? Pera aí. Eu tenho que desmarcar isso aqui do... Senão, confunde. Cadê? Tá aqui. Ah, ela deve estar nesse vagão verde aqui, ó. Tô bem pertinho. Beleza. Mas antes, agora eu me lembrei de uma coisa. Eu deixei uma... Ah, olha só. Eu tô com um rifle policial. Tô com aquela espingarda de cano duplo que eu comprei no episódio passado. A escopeta, né? Olha o dano do negócio. 1576. Né, então, eu tô com um martelinho comum, aquela foice que eu usei no episódio da noite, e essa outra arma aqui boladona como uma terceira opção de arma de contato. E como uma terceira arma de fogo, eu tô com a pistola alemã aqui, né, a pistola, né, de reserva ali. As missões tá essa aqui, ó, Jade, sabe onde podemos encontrar mais antizina. Preciso encontrá-la em um dos vagões perto da escola. É na escola o negócio, né? E aqui nas habilidades, ó, eu tenho um ponto pra gente distribuir. Vamos ver o que, que a gente pode botar esse negócio, tio. Eu não sei o que botar aqui, cara. Estrelas elementais, cercas elétricas, aprenda a construir armadilha de cerca elétrica. Aprenda a usar corpos mortos para se ocultar dos infectados. Ah, é, eu tinha deixado pra pegar essa camuflagem, né? Então vamos pegar esse negócio aqui. Sim. Vamos pegar esse negócio de camuflagem aí, depois vamos testar pra ver. Tá? Então eu vou na Jade, cara. Vou descer daqui. Como é que eu subi aqui em primeiro ponto? Tá, vamos lá. Onde que é? Aqui, ó. Vamos usar os poderes de Homem-Aranha aqui. Onde é que tu tá, Jade? Tá aqui dentro desse negócio? Aqui ela tá, beleza. Calma! Vem aqui. Você tem que ver isso. O quê? Alguma coisa está acontecendo na escola. Os homens do Tahrir estão retirando caixas de lá faz horas. Precisamos ver mais de perto. Então vamos, vamos lá. Caixas? Missão de infiltration. Boa pergunta. Se for antizina, precisamos dela. Ok, tem uma galera. Vamos na manha. Os caras prenderam os caras lá. Jade, cadê? Ah, merda. Peraí por mim, né, Jade? Não vai avançando assim. Olha, Jade, cuidado aí, hein. Corram! Ó, os caras resolveram fugir. Ih, tomaram bala. Ela disse, maldito, segura tá tua onda. Aquele cara devia morrer queimado. Nós, droga, onde cadê ela foi? A gente? Aquele cara devia morrer queimado. Eu posso providenciar isso, eu tenho o coquetel Molotov. Tá, e cadê a Jade? Pô, o cara pediu ajuda e não podia ajudar, né? A Jade só disse, segura a tua onda. Não dava pra fazer nada pelo cara. Tá, seguinte, ó. Deixa eu mudar de arma. Encontre um meio de entrar na escola. 70 metros. Tem cara aqui? Não. Quantos bandidos tem aí dentro? Só vi os que entraram depois do Tahrir, mas eu tenho certeza que tem mais. É melhor usarmos entradas diferentes. Cobrimos mais terreno e fazemos menos barulho separadamente. Vou ter que combater zumbis ainda. Opa, saiu zumbi aqui de onde eu nem tava vendo. Ah!
Esse golpe poderoso, cara, não é uma habilidade muito boa. Não é uma habilidade muito... Ah, tem zumbi aqui. Porque ele demora a dar o golpe, cara. E daí... Que isso? Usar camuflagem. Que isso? Vai passar esse sangue podre na cara, meu. Que horror. Ok. Tá aí, agora ficou tudo sujo, a cara não dá pra gente ver. Tá, pra onde o objetivo é? Em cima ou embaixo? Embaixo. Tem coisa aqui. Ah, mas vai saindo com o tempo. Outro beco sem saída. Ok. Merda. Você vai ter que vir pelo mesmo lugar que eu. Espero que possamos achar outra saída se necessário. Vá para o topo fora do prédio. Topo fora do prédio. Quem entende uma mulher dessa? Topo fora do prédio. Tem cara aqui, por aqui, pedindo ajuda, mas agora eu não posso. Agora eu não posso ajudar. Tem um negócio aqui pra arrombar, mas eu também não vou fazer isso agora porque... É aqui em cima? Cara. Pera aí, deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa eu... Não, eu vou só mudar de arma pra essa aqui, ó. Porque esses zumbis estão enchendo muito o saco. É em cima, pelo jeito. Essa arma aqui já mata eles com mais eficiência. Ó. Ó, eu sou cortador de cabeça nesse negócio. Ah, tem ali um zumbi daquele. Ah, de onde saiu isso aqui? Tava camuflado na parede. Não, vai apanhar tanto. Vocês são zumbis câncer? Então toma. Os caras estavam aqui campeirando mesmo. Tá, eu não vou passar esse negócio na cara, que isso aí deixa a visão do cara toda errada. Não é necessário. Ah, tem um... Tem um explosivo aqui, ó. Ah, tem dois. Tchau. Explode. Tá, e agora vai vir os tais dos virais. Tem um outro aqui, ó. Tem que mandar chumbo nesse cara antes que ele... Nossa, ainda tomei dano. Tá, agora eu vou ter que aguentar os virais me encher o saco. E já vem eles aí, ó. Aí, ó. Vem que eu vou te dar um tiro de escopeta na cara. Toma. Também isso aqui agora vai chamar o zumbi da cidade inteira, né? Toma. Credo, é um... Ignorância o negócio. Tá, pararam de vir? Não que... Ouviram o tiro da escopeta, não quiseram. Não, isso aí é demais, não. Bem-vindo, bem-vindo. Lá embaixo, lá. Ó o minimap aí. Tá, eu vou parar de dar tiro de escopeta, senão vai vir... Virar eternamente aqui, ó. Olha só a galera que tá vindo aí, ó. Tá, vem. Vem que eu tô com a arminha certa pra vocês. Vem que eu vou colecionar a cabeça aqui. E avião vindo, só que agora eu não posso fazer nada. Deixa eu me curar. O avião largou a entrega por aí, mas eu não vou lá pegar, é claro, né? Deixa eu pegar as coisas dos caras, por que não, né? Ok, por onde agora, hein? Isso aqui que é por baixo. Tá, eu tô no nível certo agora, mas... Onde? Deve ter uma porta aqui, né? Ó, eu não vou cair nesse mesmo truque de novo, cara. Isso aqui deve ter um... Deve ter um explosivo aqui. Que nem na missão aquela que eu fiz. Deixa eu ver. Se não! Explodiu lá dentro. Seguinte, vou fechar aqui. Pronto. Eu sabia que ia ter... Eu não caio mais nesse truquezinho desse jogo de a gente entrar
nos lugares e ter esses explosivos dentro, né? Os incendiários. Ah, tem coisa aqui pra abrir. Nem vi a dificuldade, mas isso aqui deve ser... Pô, não vi a dificuldade, era médio? Ó! Ah, peraí, cara, eu não vi a dificuldade. Ah, é difícil. Pronto. É porque... Pelo nível de dificuldade... azul! Azul vale a pena pegar, hein? 287 de dano, muito bom. Dano base. Tá, aqui tem um alçapão pra gente entrar. Bom, eu entrei com tudo, nem dei uma olhada no que tinha mais por aqui. Vi Tahrir na escola. Ele e seus homens estavam tirando um monte de coisas de lá. O que eles estão planejando? O que é ainda pior, ele executou alguns civis a sangue frio. Agora tenho que me infiltrar no prédio e torcer pra achar Antizina em algum lugar. É, vamos lá. Vamos ver se a gente acha Antizina aqui. Se okay, é isso que os caras... Entrei. Cheque as salas de aula. É o local mais provável pra usarem de armazém. É mesmo? Elas devem estar marcadas. Jargão militar é bem direto, então não deve ser difícil de notar. Vamos ver o que, que nós temos aqui, então. Vamos explorar. Não, só uma lata de alumínio aqui. Vai ter um monte de item aqui, provavelmente. Seguinte, ó. Eu vou fazer o seguinte. Aqui, eu não sei o tamanho da treta, tá? Então... Eu vou mudar pra essa arma aqui, que é a minha melhor arma. Dano 370. É a minha melhor arma de... De contato. É essa aqui, ó. Com essa aqui, eu extermino os caras rapidão. Tá, tem... Eu não tô entendendo o objetivo pra cá. Ah, foi por aqui que eu entrei, olha. Então vamos pro objetivo. Tem um cara cortado ao meio aqui por uma serra. E um cano de gás ainda cravado no cara. Meu Deus do céu. Exterminaram com o cara mesmo. Tinha uma espécie de um chocolate aqui. Eu não sei o que é valva. Deve ser um tipo de um doce. Tinha um armário aqui. Uma estante fazendo às vezes de porta. Vambora. O que, que tem aqui? Tá, eu acho que eu não vou ficar explorando muito porque só vai ter itens bobos aqui, né, cara? Então, isso só vai alongar o vídeo. Então, vamos direto ao objetivo. Pra cá agora. Mas como que abre? Não consigo ir por aqui. Aqui tinha os alojamentos, zumbi também. O cara dorme com um zumbi podre aqui do lado. Depressa, malditos. A gente não tem o dia todo pra essa merda. E esse é o último lugar que eu queria estar de noite. Ué. Idiotas, algum de vocês pensou em checar o subsolo? Claro que não. A chave ainda tá aqui. Se mexam. Tá. Só não tô entendendo o caminho aqui. Aqui não dá pra abrir. Por aqui não tem nada. Será que é essa porta aqui? Pelo jeito eu tenho que dar uma baita volta aqui. Ih, fiz um barulho aqui. Tem corpos aqui. Pisei nos corpos, desculpe por isso. Ah, tá aqui o objetivo, ó. Caramba, quem é você? Rapazes, tem alguém aqui? Chega aí! Ah, não! Liga,
E onde que tá? Encontrem e matem ele. Droga! Onde que tá essa maldita desse alarme? Pelo amor de Deus, Grady, desliga a porra do alarme ou você vai se ferrar! Eu tô tentando, minha filha! O escritório do zelador, o interruptor deve estar lá. Aqui. Pronto. Oi! Ah, tu é bom de defesa? Droga, não sei se foi boa ideia dar tiro aqui dentro. Tá, seguinte, ó. Vou mudar pra escopeta. Vou passar chumbo geral nesses caras. Machadinha Highlander. O cara é metido a Highlander. Ó, tem caixa de antizina aqui. O que mais tem esses caras aqui? Espada. Eu vou pegar as armas deles pra vender depois. Eu vou de escopeta. Eu já vi que o negócio aqui... Eu vou de escopeta e quem aparecer na minha frente eu vou passar chumbo. Essa é a verdade. Tá, pra onde que é agora? Game no inferno, seu puto. Que é isso? Cadê o cara que atirou isso? O cara atirou um coquetel molotov, hein? Ele tá aqui. Toma, palhação. Eu tô sabendo que só eu dar as costas e tu vai me atacar, né? Então já toma na cara pra aprender a ser pastel. E foi ele, né, que atirou esse coquetel molotov. Então vai pro inferno. Tá aí agora, hein? Tem que subir? Não. Tá, diz que o objetivo é pra cá. Meu, isso aqui é um labirinto, não é uma escola. Opa, tem gás aqui. Gás é sempre bom pra... É aqui. Não, mas é em cima. Ah, que sacanagem é essa? Era lá naquelas escadas que eu tinha que subir. Ah, isso aqui é um maldito labirinto, cara. Bom, pelo menos eu tô de escopeta. Agora vamos por aqui, ó. Olha lá um cara lá. Eu te vi. Ah, não. Sai fora. Não atrapalha a minha jornada aqui no negócio. Tu também sai fora. Ah, tava escondidinho aí, hein? Vou decapitar geral aqui, ó. O cara disse, be quiet everybody. Os caras não traduziram isso. Todo mundo quieto. Ai! Tu ainda sobreviveu? Agora não. Errou. E eu não errei. Eu falei, vou passar chumbo geral. Os zumbis estão loucos pra entrar aí. Mas aparentemente eles não. Toma. Eu sou o cara que acaba com a cabeça dos caras. Ou eu corto ou explodo as cabeças. E me dê as armas. Ah, inventário cheio já, cara. Tá, mas não era coisa que preste. Pode vir que eu tô com um canhão aqui no negócio. Tem uma caixa aqui, ó. Gente, nada de antizina. Mas ainda não fui na sala de aula C. O subsolo é bem grande. Encontre a chave. Eu vou te achar por lá. Aqui deve ter item comum. Tá, onde que é o objetivo agora? Não tô... Subsolo, ela disse. Mas eu... Ah,
Procure as chaves para o porão. Onde que pode estar? Por que que isso aqui tava assim? Eu quebro isso aqui? Ah, eu quebro isso aqui, aqui. Aparentemente eu tô indo pelo caminho certo, né? Porque não teria um bloqueio ali por nada. Tem um monte de itens aí. Ah, peraí, cara, eu voltei pro início aqui. Foi por aqui que eu entrei. Mas tá dizendo pra procurar as chaves aqui. Não, achei gaze. Onde que pode ter chaves pro porão? Deve estar num desses armários aí. Haha, chaves para o porão. Ó, e um componente eletrônico, um celular. Agora que eu tenho as chaves, vamos seguir em frente por aqui. Eu vou até mudar pra essa outra arminha aqui, que nem precisa... Ah! Tá vendo? Fui dar o tal do golpe poderoso. Golpe poderoso não é... Aí, ó. Tentei de novo. É uma porcaria que é o golpe poderoso. Demora muito. Ó, só mais um golpe direto assim, já eu já era a cabeça. Por onde agora? Tá, eu já passei por aqui antes. Que isso? Pronto, agora eu dei golpe poderoso, mas ela tava caindo. Sai, viral. Vai começar a vir viral agora também? Então eu vou mudar pra essa aqui, ó. Pronto, essa aqui é um fim, cortezinho rápido, nem dói nada. E nem vou lutear eles também. Ó, porão, né? Vamos descer então. Não, não, não. Sai de mim, meu! Bom, eu vou me curar, apesar de estar com 115 de vida, porque é bom estar com a vida cheia aqui e eu tenho uma pancada de kit médico, então não tem por que eu não usar kit médico. Ah, era aqui nessa porta, cara, que eu tinha a chave. Só por que que não deu antes? Então vem. Vem tu também, perder a cabeça. Vem, chega aí. Pronto. Corte limpo. É, limpo não foi, né, cara? Mas foi um corte rápido. Pô, a outra hora que eu cheguei aqui não deu o negócio aqui de usar a chave. É que eu talvez não tava perto o suficiente. Tá, tudo bem. Eu dei um cortezinho aí pra economizar tempo e vamos continuar a partir daqui. Agora é por aqui. Não. Sai. Quem é que vem? Pode vir que eu tô de escopeta. Ih. Olha ali. Ih, tu não sabe arrombar. Pode, tem que tomar uma mão aqui? Tem, claro. Tem que aprender com a Elizabeth. Meu Deus, Crane, você é um imbecil. Por que não bota a sua cara na porta e grita: ei, aqui, venham nos pegar. Vez ou outra não tem problema uma abordagem mais direta. Eu tava dando tiro de escopeta, gente. Merda. O que que foi? Isso é explosivo plástico, não é? Sim, C4, né? O que que houve? Escuta, leva essas coisas pra torre. Eu lido com esses filhos da puta. Não
Não seja ridículo, vamos lutar juntos. Não, não te preocupa, eu vou passar... E arriscar deixar tudo isso com eles? Não, vai na frente. Eu cuido disso, me encontra na torre. Leva a parada aí que eu vou passar chumbo geral, tô de escopeta, gente. Ela se preocupa com o barulhinho do pé de cabra. Me promete que não vai deixar o Rahim chegar perto daquele ninho. É claro, eu prometo, agora vai. Não, nós vamos levar os explosivos e vamos dizer pro cara, não, não pode usar os explosivos. Mas o quê? Toma. Ah. Nossa, como é que... Pegou no couro cabeludo. Sai fora. O negócio hoje tá violento. Eu tô com sangue nos olhos. Vai vir mais? É, nem dá pra pegar mais essas armas do cara. Eu só vou pegar se for alguma coisa azul. O cara tinha um kit médico. Ok. Tá, por onde que eu tenho que sair agora? Por aqui. Segure para sair da escola. Merda. Jade e eu procuramos a Tizina e encontramos explosivos. Agora precisamos sair daqui antes que Tahir volte. Vambora então. Que isso? Esse que é o tal do fugitivo, né? Que eu preciso do tecido dele pra fazer... Cadê o cara? O cara tá aqui? Não, tem um cara explosivo ali. Crane, você disse antes que se não encontrássemos a Antizina, teríamos que conversar. Ai, beleza, Jade, esquece. Não importa mais. Tá legal. Escuta, eu vou dar os explosivos pro Said e você fala com o Rahim. Certifique-se que ele fique bem longe daquela colônia. Pode deixar, Jade. Não se preocupa. Valeu. Tá amanhecendo, é? Acho que tá amanhecendo. Toma, camper. Ah, errei o camper. Agora não te errei. Se ferrou. Ok. Tá, vai vir os tádios virais ainda, né? Então... Deixa eu só matar os virais. Sai fora. Eu acho, gurizada, que podemos ficar por aqui neste episódio, né? Nós temos que voltar pra torre. Mas já deu um bom tempo aí de vídeo. Demos andamento na história. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. E se gostaram, não deixem de clicar no gostei, que isso ajuda na divulgação do canal. Certo? Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Um grande abraço a todos. Tudo de bom. E até o próximo vídeo, gurizada.